Pois é, meus amigos, chegou o dia. Hoje a gente vai falar a respeito de vazamentos de lore e teoria. Eu vou explicar para as pessoas que se sentiram um tanto que injustiçadas sobre o Revenant receber a próxima herança e Watson e Crypto não receberem e o porquê que isso vai acontecer, qual é o fundamento por trás dessa decisão. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal, o Enxestra aqui. E se você ainda não é inscrito, se inscreva para não perder nenhum vídeo do nosso canal e também não perder parte do nosso trabalho, isso, claro, nos dá mais motivos para continuar. E mais um recado, se você tem Playstation 5 ou Xbox Series, a loja da Stealth Controles já tem a pronta entrega e com espera de apenas 7 dias, os controles com competitivos para as novas gerações, além de claro, modelos de controles competitivos para PS4 e Xbox One. Utilizando o meu cupom de desconto Neon, você consegue um desconto bem legal nas suas compras. Para mais informações, links abaixo na descrição. Quando nós trouxemos a informação de que o Revenant já tinha a herança dele pronta nos códigos de arquivo do game e que 99,9% de chances da Herlun da próxima lenda ser pro Revenant, do contrário, não estaria nos códigos do game, muitas pessoas se incomodaram, reclamaram, ficaram sem entender. Tanto pelos vazamentos anteriores apontarem a Herlunda Watson e do Crypto, mas também por não estar em ordem de lançamento, né? uma vez que o Revenant chegou na Season 4, e a Watson e Crypto são lendas mais antigas. A respeito desse argumento né, sobre data de lançamento de lendas, a gente pode já quebrar esse conceito simplesmente por lembrar da herança do Octane. Né? Ele também foi uma lenda lançada depois do Mirage, Caustic, Gibraltar e Bangalore, e mesmo assim recebeu sua Heirloom bem antes de todos esses citados. Vale lembrar que a Respawn luta incessantemente contra leaks e os data miners, então eles precisam se posicionar de maneira que o conteúdo deles não seja dado como óbvio ou esperado, né? Do contrário, vai vazar e vai perder muito hype. Até porque seria muito chato se toda nova temporada a gente já soubesse qual seria a próxima herança. E além disso, se os players soubessem quais seriam as próximas heranças a serem lançadas, muitos iriam parar de comprar cosméticos, né? Ou seja, de girar ali a moeda do jogo de dinheiro pro jogo, para guardar dinheiro para uma próxima herança. Isso claro, aí EA não quer que você guarde seu dinheiro para outras coisas específicas, né? Eles querem que você coloque dinheiro no jogo a todo tempo, né? Mas vamos lá. Eu havia dito para vocês que não foi à toa do Reverend ser o escolhido para receber a próxima herloom. Vamos voltar a esse leak de mais ou menos outubro do ano passado, quando nós nem tínhamos a Horizon ainda, a Season 7 não havia sido lançada, esse leak foi o divisor de águas entre a primeira remessa de lendas, que ia do Octane até a Rampart, para a segunda remessa indo da Horizon até o atual momento. Nossa, o Manchester de novo vai falar disso. Sim, de novo vou explicar isso porque nem todo mundo entende o que acontece com a Lore, o que se passa realmente no Apex. E até este momento, todas as lendas desse vazamento acabaram sendo lançadas, né? É claro que algumas com modificações, o nome da Valk se tornou Valkyrie, mas os seus portraits batem 100% com o que foi mostrado. Nesse vazamento. E uma vez que Fuse, Horizon e a Valkyrie, que eram lendas que estavam presentes nesse vazamento, os únicos personagens que ainda faltam para serem lançados são propriamente o Blisk, Ash e um personagem misterioso chamado Pariah, ou Paria, né, se a gente traduzir para Raya em PTBR. O que torna o Pariah tão misterioso é que bem pouco se sabe sobre ele, além do fato de ser um personagem com gol e máscara. Existe a possibilidade dele ser a Big Sister, mas isso ainda é muito vago e a gente não vai entrar muito em mérito dessa questão, Vamos ficar só nas evidências. O Tom Cassiello, que é o escritor-chefe do IPEX, em uma entrevista de mais ou menos uns 10 meses atrás, ele disse que em um futuro haveria uma lenda para explicar as habilidades do Revenant, uma vez que a tecnologia dele não é igual à tecnologia das outras lendas, né? Que são explicadas ou vieram de tecnologia anterior... Da história do Tyrant Fall Isso é um fato, agora as evidências E as teorias, nas últimas semanas Muitas pessoas importantes da comunidade do Apex Leaks E do Apex Lore no subreddit Eles vieram afirmar e postar teorias De que esta tal lenda para explicar As habilidades do Revenant seria o Pariah Eu não faço a mínima ideia de onde Todos eles tiraram essa conclusão e o porquê De muitas pessoas falarem isso só agora Deve ter tido algum ponto ali da Lore Que eu acabei perdendo, mas ao ponto de que Várias pessoas estão falando a mesma coisa Estão compartilhando e apoiando teorias uma das outras, né? E que elas têm lá sua certa credibilidade, esse pessoal do Apex lore, no mínimo é algo para a gente ficar de antena em pé. Eu vou estar tá colocando na descrição do vídeo alguns dos posts mencionados e das teorias sobre isso para vocês acompanharem. O significado de pariah, ou Paria, já traduzido, é uma pessoa que foi rejeitada por sua família ou pela sua comunidade. Segundo essas pessoas do Reddit, o pariah seria um feiticeiro. E um ambulante que utiliza de substâncias naturais para aumentar o seu poder, para não falar magia ou encanto. E esse seria o seu diferencial sobre as outras lendas, uma vez que nem mesmo o Bloodhound é tão naturalista quanto. A relação do Pariah com o Revenant se dá pelo grupo em que ambos pertenciam, porém este grupo não é da dimensão do Apex, e sim daquela dimensão lá do modo Shadowfall, onde existe um Revenant que é quase um semideus e controla não só os jogos Apex, mas toda a Outlands e escraviza as lendas naquele jogo infinito de morto ou vivo, por isso das as lendas quando morrem, voltam por meio do modo Shadow que ele cria. O grupo em que ambos Pariah e o Revenant da dimensão do Shadowfall pertenciam, ou pertencem, é um grupo chamado Seita da Morte e que esta seita, além de religiosa, tem como características o uso de encantamento pelos envolvidos. Daí então, explicaria teoricamente da onde o totem da morte do Revenant foi criado, pois como dito, ninguém sabe exatamente como que as lendas conseguem entrar no modo Shadow na dimensão do Apex pelo totem do Revenant e todas elas relatam ruins experiências quando elas estão no modo Shadow. Back at the totem and back to myself, thank you God! Vale lembrar que isso tudo é teoria, mas uma coisa que me chamou bastante atenção e que de fato existe é um grupo religioso atrás do Revenant. Isso é confirmado no livro oficial do Epex. Que seria o Pathfinder's Quest, quando o Revenant menciona a respeito de uma seita que estava perseguindo ele, e essa seita apontava que o Revenant seria o messias deles ou o santo grau deles, e o Revenant nega isso, ele é só um assassino. Mas talvez o Revenant, por ter envolvimento com essas pessoas e ter ali certo conhecimento do que foi passado para ele na Seita da Morte, as pessoas viram que ele poderia ser uma pessoa que atravessou a morte, que passou pela morte e até hoje está vivo. E apontam ele como essa pessoa tão especial que ele tanto nega. Um outro ponto interessante é que todas as lendas, quando permanecem sem movimento, isso no jogo, tá? Quando as lendas permanecem paradas. Cada uma delas faz um gesto, por exemplo, a Lifeline tira as baquetas e brinca de bateria no ar, a Horizon tira a caneta e começa a fazer algumas anotações na mão, a Rafe fica toda esquizofrênica e etc. A animação do Revenant aparece ele juntando as mãos e olhando para cima, como se estivesse rezando ou fazendo uma oração para alguém, ou algo assim do gênero. Eu nunca soube o porquê dele fazer essa animação, ainda mais se tratando do Revenant, né, que é todo louco, mas talvez com a chegada do Pariah tudo isso venha à tona, né? Tudo isso seja explicado. No mínimo bastante interessante, confesso para vocês que eu vi bastante sentido em vários pontos dessa teoria compartilhada pelo pessoal do Apex Lore, né, que é o fórum da galera no Reddit, mas como eu falei, ainda tudo isso é teoria, não dá para provar nada. A gente vai ter que esperar um pouco mais. E você que se perguntou por que Watson e Crypto não receberam a Relum antes do Revenant propriamente devido a lore dele ter relação com o próximo personagem que seria o Pariah. Claro que se tudo isso for verdade, esses vazamentos e teorias estiverem corretas, mas ao ponto de que se no próximo evento de coleção realmente for a herança do Revenant a ser lançada, que eu duvido muito que não seja, do contrário o pessoal não ia ter da onde tirar essas informações e essas teorias, será uma evidência muito grande de concreticidade no meio de todos esses vazamentos e propriamente dessas teorias. Vamos a mais vazamentos que envolvem este assunto a respeito do próximo evento de coleção. Nós não temos a atualização sobre o nome deste evento. Talvez ele se chame mesmo Japanese Legacy. Porém, já temos a data de lançamento deste evento, que será no dia 1 de junho, sem ser semana que vem, a próxima terça-feira. O que seria ótimo e eu creio ser uma bela de uma data, né? levando em consideração que essa season vai ser a mais curta de todos. Pelo menos a duração do Season Pass vai ser o mais curto de todos. A respeito das skins deste evento, eu já trouxe para vocês três skins na semana passada. Porém, um YouTuber e minerador chamado HyperMist ele conseguiu extrair outras skins raras dos códigos de arquivo do PC. Eu estarei colocando as skins na tela para vocês poderem acompanhar. Claro que são skins raras, como eu já disse. A respawn sempre esconde skins lendárias ou dificulta um pouco do pessoal conseguir minerar até a data de lançamento ou pelo menos até a, primeira, a última semana antes do evento Mas faltam menos de duas semanas Para o evento de coleção ter a sua estreia Então a boa notícia é que a gente não vai ter de esperar Muito tempo para conferir E confirmar esses vazamentos Beleza pessoal? E Este foi o nosso vídeo de hoje Espero que vocês tenham gostado do nosso conteúdo Se você gostou, por favor, deixe seu like Aquele comentário construtivo, se possível Seu favorito também, muito obrigado por ter assistido Grande abraço, fiquem bem Bye bye now